Percebendo que, a princípio, muitas coisas você não pode fazer ou você se restringe a fazer. Mas depois que você começa a olhar de forma modal, e nós vemos que, pelo menos na escala maior, nós temos o dórico, que é o segundo grau, o frígio, que é o terceiro grau, e o eólio, que é o sexto grau, nós vemos que a estrutura de acorde menor, ela difere de um grau para outro. E o som também. Por exemplo, no acorde, no módulo eólio, nós temos esse exemplo. Que é a sexta menor. No dórico, nós já temos a sexta maior. Já no frígio, nós temos a segunda menor. Na escala menor melódica, o que diferencia a escala menor melódica das demais, do dórico, do frígio, do eólio? É a sétima maior. E na escala menor harmônica, que diferencia a sexta menor, juntamente com a sétima maior. Diferente de acorde menor. Uma estrutura que você tem a quinta e a quarta aumentada. E é interessante aqui que você tem um acorde sobre acorde. Você pode colocar, por exemplo, o Mi, o acorde de Mi, sobre o acorde de Ré menor. Então, nós percebemos que nós temos a tônica, a nona, a terça, a quarta e a quinta e a sétima como notas de estrutura. Mas a sexta tem várias variantes. Quando você coloca a sexta menor, você transforma esse modo em eólio. Quando você usa a sexta maior, você transforma o modo em dórico. E quando você mexe na nona e abaixa a nona, fica o nono bemol, você tem o modo frígio. Você tem também esse joguinho na sétima. Você transforma de um modo dórico, por exemplo, ou de um menor natural, para um modo menor melódico. Você pode transformar também um acorde menor, mesmo
numa estrutura de acorde menor, você pode transformar ele em maior, que é usando a diminuta meio tom acima. Nesse grau da diminuta, no exemplo que eu estou aqui, é um exemplo de Ré menor. No exemplo da diminuta, eu posso usar essa estrutura de acorde menor também na mesma estrutura de acorde maior. Por causa desse detalhe, eu posso usar também, usando a diminuta, eu posso fazer soar frígio na própria diminuta. Mas o frígio com a terça maior. Acima e meio tom abaixo. Basicamente, no outside, eu penso sempre basicamente a pentatônica. Em cima de um acorde menor. E também, claro, que é a criatividade de todos, né? Esse vídeo vocês podem encontrar na comunidade Hackers de Improviso, no Orkut. Valeu, até a próxima.